todos os pastores, senhor, and all his associates, e todos os pastores, pastor, associado, and all the members, todos os membros, obreros, the church workers, todos obreros, for the warm reception you have given us. Para essa recepção calorosa que você nos dera. I want you to know that I'm honored to be here. E gostaria que você saiba que fui honrado de cá estar. And I count it a very, very special privilege. E recebi privilégio muito especial. Because God's word says, despise not the days of little beginnings. Porque a palavra de Deus diz, não despreza os dias do fraco começo. If you can open my heart, se você pode abrir o meu coração, you will see how joyful I am. Você vai ver quão feliz sou. I told him, eu lhe falei, they will be sitting together. I'll be coming here for pastors' leadership conference. I don't want the whole world. I want the new generation just to impact. I'm coming, paying my ticket, my hotel bills, just to be a blessing to people. Eu já disse que estará vir aqui tempo a tempo fazer conferência dos pastores, dos ministros. Vou pagar o hotel, minha chegada neste lugar. Não quero o mundo, quero a nova geração. Eu quero ser. I don't need a public place. Não preciso. This place is good enough. Este lugar é confortável ou é suficiente. And I don't need everybody. E eu não preciso também do mundo inteiro. I just need the chosen ones. Eu gostaria apenas das pessoas escolhidas. Those who are set for a change. Os que estão determinados para ver uma mudança. Those who wants to affect their generation positively. Os que querem afetar positivamente a sua geração. I'm not coming for old generation. I'm coming for the new coming job generation. Eu não estou a vir aqui para a geração antiga, mas eu estou a vir aqui para a geração nova. So the pastor will announce to you. E o pastor vai vos anunciar. When about to come early this year, 2019. Então, quando eu vou ser nesse país em 2019? It will be a 3 days conference. Isso será 3 dias de conferência. We start on Tuesday morning. Vamos começar Wednesday, numa terça-feira, quarta-feira de manhã. And Thursday. E quinta-feira de manhã. And on Friday I go back to my base. E na sexta-feira volto no meu lugar. Are you happy about that? E você está alegre para isso, para esta informação? So, sim. Begin to spread the news, begin to announce it to your friends, inviting them for this glorious conference that is coming up in the month of February by the grace of God. Então começa a anunciar isso nos teus amigos, teus colegas, que dessa conferência que terá lugar no mês de fevereiro do próximo ano. We need to do it in the beginning of the year. Precisamos de fazer isso logo no início do ano. Are you happy about that? E você está feliz acerca disso? You know why is this thing coming? Because of this place. It's encouraging, it's attracting. Você sabe por que que isso está vindo? É por causa desse lugar. Esse lugar encoraja e atrai. Aleluia. God spoke to me, my wife is witness. Deus me falou e a minha esposa é testemunha. It's not, it has nothing to do with it. I myself, God spoke to me. Deus me falou pessoalmente. I'll be coming with my wife because my son will be in class then. Eu vou começar a vir com a minha esposa porque naquele momento o filho estará lá estudando. So, towards the end of February, here we are. So, be prepared, invite your friends. It's going to be a leadership conference meeting, both for church leaders, businessmen and women. We are going to be sharing some hard knocks, some hard truth. Então, and there will be impartation services. Então será culto de impartação, de afetação. Convida os teus amigos, colegas. Virei aqui para a conferência de liderança, para os ministros, para o homem de negócios. Friends,
amigos. We belong to the generations that are making a difference. Nós pertencemos à geração que faz a diferença. You will make a difference. Você fará a diferença. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I want to thank all my spiritual sons that are here. Gostaria de agradecer todos meus filhos espirituais cá presentes. I don't need to call your name. Eu não preciso de chamar o teu nome. Calling names is religion. Chamando pelos nomes é a religião. We need to grow into maturity. Precisamos de crescer na maturidade. But you know yourself. But você se conhece, I appreciate você mesmo. Your presence. Eu aprecio a tua your presença. Sacrifice. Eu aprecio a tua presença. Unless o teu sacrifício. Unless work together, unless reproduce this kind of thing in everywhere we are. Então vamos andar junto e vamos reproduzir esse tipo de coisa onde estamos também. I'm encouraged to be back again just because of this building. Eu sou encorajado a voltar de novo neste lugar, neste país, só por causa deste edifício. The last conference he organized in Pastor Solani's church were about 750. I don't want 700. I want minimum 350, 400 people that are ready for a change. The upcoming generation. A última conferência organizamos no Cine São Paulo, éramos 700, pastor, mas eu não estou a vir para a multidão. Eu quero a geração que quer a mudança. Let's stop playing religion. There are some people, their brain, their hard disk has been corrupted with viruses. There's nothing you want to preach or teach that they will change. They have been destroyed. So we need new generation. Precisamos da nova geração. Algumas pessoas se comportam como disco duro que já está estragado. Você pode pregar-lhe como você quer, não haverá mudança na vida dele. No matter what you teach, they remain in their philosophy, and so we don't need such people. We want people that are ready for a change. Pouco importa o teu ensinamento, eles vão permanecer nas suas filosofias. Eu preciso das pessoas que querem mudança. When you are doing something every year and you don't see a change, would you talk to yourself and try the other way? Quando você está fazendo ano após ano a mesma coisa, não há resultado. Mas você não pode falar a si mesmo para que haja uma mudança? My father, the Lord says, Dayo, the only thing is result. O meu pai espiritual, David Oyedepo, me diz, Dayo, a única coisa é o resultado. Not reasons. Não razões ou desculpas. Result and reason, they are the same. By name, reason, result. É resultado e razão têm a mesma ou podemos essência da. But our God is a God of result. Mas nosso Deus é Deus de resultados. Is not a God of reason. Nosso Deus não é Deus de desculpa and ou razão. What God did here, o que Deus fez aqui, He can do it here. Ele pode fazer he ali. Can do it here. Ele pode fazer he ali. Can do it here. Ele pode fazer he ali. Can do it here. Ele pode fazer if aqui. You are ready to change, se você está preparado para mudar, it's a possibility. I will be grateful and glad to be back again and dedicate another temple like this. It's an honor for me. Eu vou ficar alegre voltar para vir fazer mais a dedicação de templo do gênero de uma outra pessoa. I will be crazy to go and rent a public place like we did the last time. When we have such a place, all I need is to limit the people that are coming, because not everybody that is coming. There are some people that are coming to show forth. They know that we don't need those kind of people. We need serious-minded people who wants to make a difference in life. Eu serei maluco de ir realizar a conferência num lugar público enquanto temos este lugar. God o que eu preciso you. Não de todo mundo, mas you. Eu preciso das pessoas que querem a mudança. Que Deus vos abençoe. Vos verei na próxima vez, na próxima ocasião. Aleluia. Mais uma vez aplaudimos fortemente para a glória do Senhor, porque somos abençoados.